O quê? Não entendi. Vem aqui no jardim falar comigo que eu tô ocupada. Isso, não, calma aí, meu filho. Pera aí, meu filho. Vamos fazer o seguinte. Vamos resolver isso. Aqui, ó. Só R$2? Eu vi um monte de nota na sua carteira. Não, tá bom. Não, tá bom. Pera aí. Você tem toda a razão. Pera aí. Você sempre tem razão. R$20. Fechou? Mamãe, o papai tá falando. Seu pai tá falando o quê? Não tô entendendo. R$50. R$50 dá, não dá? Aí sim, agora sim senti firmeza. Gabriel, o que você disse? Eu disse que o papai tá falando com a vovó dele no celular. Não é fofo o carinho deles? A gente tem que deduzir. Mamãe, o que que é deduzir? Deduzir é tirar a conclusão de alguma coisa. Concluir. Como assim? Como é que eu vou te explicar? Ó, vou te dar um exemplo. O seu pai sai pra trabalhar todo dia de carro. Um dia eu acordei e o carro tava na garagem. Então eu deduzi que ele foi trabalhar de ônibus. Ué, mas por que o papai foi trabalhar de ônibus e deixou o carro aqui em casa? Não, meu filho, ele não foi. É só um exemplo de deduzir. Então deduzir significa trabalhar de ônibus? Não, meu filho, deduzir significa achar. Eu acho que ele foi de ônibus, mas não quer dizer que ele foi de ônibus. Ele pode ter ido de Uber, de carona, de bicicleta, sei lá. Mamãe, o papai nem bicicleta tem. Ó, vou te dar um outro exemplo. Eu não sei a distância daqui até na esquina, mas eu posso deduzir que tem uns 100 metros, entendeu? Entendi. Muito obrigada. Papai, eu posso tirar uma dúvida com você? Não, pode falar, filha. Eu preciso saber o que é deduzir. Deduzir. Isso é porque eu fui ver com a mamãe e ela é doida. Falou que você foi trabalhar de ônibus. E falou que na esquina tem 6 metros. Não entendi nada. Então, meu filho, deduzir é quando... Como é que eu vou te dizer? É quando você acha alguma coisa, entendeu? Ah, igual o dia que eu achei. R$5? Não é nada disso não, meu filho. Deixa eu explicar. Deduzir, por exemplo, quando você vê o seu amiguinho, o João Paulo, né, voltando da padaria, cheio de balas na mão, você pode deduzir que ele tinha dinheiro para comprar bala, entendeu? Tá. Ou então, olha só, deixa eu explicar de outra forma. Todos os dias, por volta de 7 horas da noite, eu chego em casa do trabalho. Então, quando for amanhã e você estiver em casa que você ouviu um barulho por volta de umas 7 horas, 7 e pouquinho, você pode deduzir que eu estarei chegando em casa. Entendeu? Eu acho que eu entendi sim, papai. Muito obrigada. Por nada. Criança, sai, sai. Papai, eu acho que eu consegui entender a palavra deduzir. Ah, é mesmo? Muito bem, meu garoto esperto. Vai lá, me explica. Ontem, quando que eu estava jogando videogame, a mamãe pegou o telefone e falou: "Oi, meu amor, tudo bem com você?" Aí eu deduzi. Tava falando com o papai, que é assim que eles conversam. É. A gente fala assim mesmo. Isso aí, meu garoto. Você é muito esperto, sabia? Parabéns. Só uma coisa que eu não entendi. Ah, não entendeu o quê? Na hora que a mamãe ligou pra você, você tava dormindo. O que é isso que é deduzir? Caraca, boa pergunta. O que é isso que é deduzir, hein? Isso quer deduzir alguma coisa? Ah, deduz. Deduz, mas deduz sim. Cadê sua mãe? Nossa, que horrível. Mas ela morreu tão nova. O quê? Ficar com o cachorro dela? Mas aqui em casa... Cachorro? Tá bom, eu fico sim. Tá, eu passo daqui a pouco pra pegar ele, mas aqui, ele não é bravo não, né? Porque eu tenho criança em casa. Cachorro bravo? Ufa, menos mal. Essa raça é bem dócil mesmo. Ufa, menos mal.
Ok, então. Daqui a pouco eu passo aí pra pegar ele, tá? Beijo, tchau. Pelo amor de Deus, um cachorro. A gente vai ter um cachorro? Pior que vamos, na marra. Yes! Mandou bem, mamãe. Ai. Ai, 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 olha o tamanho desse cachorro. Olha, deixa eu ver, mamãe. Toma cuidado, meu filho. A gente não conhece esse cachorro e ele não conhece a gente, tá? Cuidado. Mas ele tem cara de bonzinho. É, mas é bom tomar cuidado, viu, meu filho? Porque a gente não conhece, né? Mamãe, ele é menino ou menina? É menino, meu filho. O nome dele é Leonardo. Leonardo? Mas esse é nome de gente. Pois é, não sei pra que colocar nome de gente em cachorro, mas é o nome dele. Não gostei. Ele tem um bumbum engraçado, vou chamar ele de Bumbum. Bumbum, vem cá, Bumbum. Vem cá, Bumbum. Vem cá, Bumbum, vem cá, Bumbum. Mereço. Sai, Bumbum, dá licença, Bumbum. Sai pra lá, sai fora, deita, rola. Senta, Bumbum. Sai pra lá, Bumbum. Filho, para de chamar o cachorro assim, que é feio. O nome dele é Leonardo. Mas, mamãe, esse nome é feio pra cachorro. Ele nem a gente. E outra, ele tem um bumbum muito engraçado. Uf, eu mereço. Vem cá, bumbum, vem cá, Titu. Titu, Titu. Aqui, bumbum. Bumbum, aqui. Aqui, bumbum. Bumbum. Ah, bumbum. Bumbum. Gabriel, já chega. Para com isso que tá feio. Mas, mamãe... Nada demais. Se você insistir nesse nome, eu vou dar esse cachorro pro vizinho, hein? Tá bom, desculpa, mamãe. Vem cá, Leonardo. Vem cá, Bumbum, vem cá, Bumbum. Aqui no sofá, rápido, Bumbum. Já chega! Eu disse que se você insistisse nesse nome, eu ia dar esse cachorro pro vizinho. Não, mamãe, por favor, não. Vem, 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 Leonardo. Não, mas não, mamãe, não leva ele. Ai, ai. Nossa, tô obrigado, viu? Dá um beijo aqui, rapazinho. Ué, o que aconteceu, meu filho? Que cara é essa? Eu tô muito triste hoje. Triste? Mas por quê? Ué, cadê sua mãe? Ô, Aline. Então, eu tô triste por causa dela mesmo. Mas o que ela fez? A mamãe saiu aqui agora. Ela vai dar o bumbum pro vizinho. O quê? Ô, Aline! Isso, vai lá, papai. Já volto, meu filho. Então, Aline, você sabe que eu gosto muito de você, né? Eu te amo. Então, por isso, eu tô aqui pra te pedir desculpa e dizer que eu errei sim. Mas vai dar tudo certo. A gente tá aqui, a gente tem que permanecer junto, Aline. Superar as pedras no caminho juntos. Mas se você não quiser, eu entendo. Porque tem muita mulher sobrando por aí. E você sabe que sozinho eu não fico, né? Peraí. Que negócio é esse de mulher sobrando? Você tava indo muito bem com o seu discurso. Aí, de repente, você manda essa de mulher sobrando. Sem essa. Ai, tô te falando, meu filho. Não vai dar certo, não vai dar certo. Eu sou muito ruim em pedir desculpas. Levanta a cabeça, rapaz. Vamos tentar de novo? Vamos lá. Tá bom. Tá bom, vamos lá. Vamos do começo. Aline, você sabe que eu gosto muito de você, né? Eu te amo. Então eu estou aqui para te pedir desculpa e dizer... Tá bom, tá bom. Eu aceito suas desculpas, tá? Eu sei que eu também não sou fácil, já errei também. Mas agora a gente tá bem, né? Ai, que bom, Aline. Nossa, isso tá me consumindo um tanto que você não tem noção. Você sabe que eu te amo, né? Que bom que estamos bem de novo. Te amo, tá? Te amo também. E aí, molecão, como foi a conversa? Acertou as palavras? Ela aceitou a desculpa? Sim, sim. Estamos bem de novo. Graças a Deus. Yes!
Que bom, mandou bem. Mérito seu, que me ajudou de novo. Muito obrigado, molecão. Obrigado nada. Cadê meu dinheiro? Nossa, só pensa em dinheiro, hein? Ué, quem não pensa? Eu tenho que garantir meu futuro. Fazer o quê, né? Combinado, né? 20? Não, é 30. Não, peraí. Mas semana passada foi 20. Viu a crise que tá no nosso país? No mercado, tudo tá subindo. O dólar tá alto. Justamente por isso. A gente tá em crise e você vem cobrando a mais? Subiu. É 30 e pronto. Se não quiser pagar, tudo bem. Você é a mamãe briga toda semana. Não terá minha ajuda semana que vem. Tá bom, chantagista. Não. Essa não. Essa também não. Ah, essa aqui. Mamãe, achei essa calcinha dentro da mochila do papai. Calcinha dentro da mochila do seu pai? Deixa eu ver isso aqui. Isso, vai lá, mamãe. Dessa vez eu cobro 100 reais. Ué, mas essa calcinha aqui é minha. O que é que tem calcinha aí? O Gabriel disse que achou essa calcinha na sua mochila. E por que eu estaria com uma calcinha sua na minha mochila? Então, isso que eu quero saber. Explica aí, Gabriel. Foi mal, mamãe. Eu peguei na sua gaveta, eu falei que tava na mochila do papai. Mas por que isso, meu filho? Porque vocês iam brigar. Aí depois eu ia ajudar vocês a fazer a paz. Aí o papai ia me dar dinheiro. Ah! Isso explica tudo, então. Tudo o quê? O batom na minha camisa mês passado, o número de telefone anotado no papel dentro do bolso da minha calça na semana passada, o cheiro de perfume na minha outra camisa no mês retrasado, você lembra? Pronto, já acabei de limpar o banheiro, e agora? Ah, já acabou? Ótimo, vou riscar aqui. Limpar banheiro, ok. Agora você vai arrumar seu quarto, depois você vai passear com o cachorro, varrer a casa, tirar o pó, lavar, secar e... Me dei mal dessa vez. Mamãe, cheguei! E aí, meu filho, como é que foi a escola hoje? Nada demais, o mesmo que sempre. E teve aula de quê? O que você aprendeu de novo? Ah, matemática, né, mamãe? Alguma coisa, vezes alguma coisa. Ah, e teve aula de artes também. Ah, que legal. E você desenhou? Sim, todo mundo teve que desenhar. Eu fiz um desenho bem legal. Mas outro dia eu te mostro. Ué, mostra agora então. Ah, deixa eu tomar um banho, jogar um videogame, pá. Outro dia eu te mostro, beleza? Pode ser então. Vai lá tomar um banhozinho. Nossa, coitado. Tá certo que é meu filho, viu? Mas que desenho horrível, tadinho. Nossa, que calor. O tempo deu uma virada, né? Deu esquentado, olha. O que você tá arrumando, Aline? Marco, olha só isso aqui. Que chique, hein? Gabriel teve aula de arte hoje? Chique, Marco.
O negócio tá horrível, olha aí. Tadinha, é meu filho, eu sei, mas tá bem feinho, né? Ah, Aline, poxa, ele é criança, ele tá aprendendo a desenhar, tá bonito assim, viu? Você não falou isso com ele não, né, Aline? Lógico que não, né, Marco? Mesmo porque ele chegou e falou que fez um desenho muito bonito. Ah, tá. Mas assim, até que eu gostei, o desenho tá legal. Ah, Marco, pelo amor de Deus, você é pai puxar saco mesmo, né? Falar que isso aí tá bonito? Puxa saco? Você ainda não viu nada, minha filha. Deixa eu tirar uma foto disso aqui, que eu vou fazer uma surpresa pra ele. Eu quero ver só a cara dele. O que você vai fazer? Surpresa. Me aguarde, você vai ver o que eu vou fazer. Imprestável era o que havia de menos parecido possível com os Dursley. Eles estremeciam só de pensar o que os vizinhos... Oi! Oi, papai! Oi! Gente, eu tenho uma surpresa pra vocês. Quer dizer, na verdade, uma surpresa pro Gabriel. Oba! O que que é, papai? Adivinha? Fala logo! É chocolate! Não! É o PS5! Não! Última chance! Não sei. Fala logo, Marco! Fiz uma tatuagem com o seu desenho. Não, mas que porcaria é essa, papai? Porcaria? Não, porcaria não, filho. É a obra de arte que você fez. É o seu desenho, cara. Olha só. Não reconhece, não? Meu desenho nada. Eu não desenho tão mal assim, não. Não? Ué, mas tava na sua mochila, Gabriel. Tava porque eu troquei com o Pedro. Ele fez esse desenho aí e eu fiz um outro muito mais bonito. Ele gostou tanto do meu desenho que quis trocar comigo. Então eu troquei com ele pra ele ficar feliz. Putz, fala que isso é mentira, fala. É verdade, papai. Eu juro. Fala que essa tatuagem é de rena. É de rena, não é? Não. Permanente. Ah, meu filho, a furadeira parou. Parou assim, do nada. Aí eu tô abrindo ela aqui pra ver se eu vejo qual que é o problema. Você já viu no manual? Não, ainda não. Posso dar uma olhada, então? Pode, fica à vontade. E aí, Gabriel, você achou alguma coisa aí no manual? Tipo o quê? Tipo o quê? Sei lá, ué. Tipo alguma coisa como consertar uma furadeira estragada. Tipo isso. Você conseguiu achar? Lógico que não. Eu não tô procurando isso. Putz. Eu creio que tava querendo me ajudar, vai pedir o manual aqui pra olhar. Tá, tá. Você pediu o manual pra quem, então? Ué, só pra olhar as figuras. De onde a gente menos espera é que não vem nada mesmo, viu? Que? Não, nada não. Nada não. Esquece que eu falei. Alô? Ixi, que isso, cara? Mas ele não vai pagar mesmo? Tô te falando, Ricardo. Ajudar os outros, a gente só se ferra. E agora, como é que você vai fazer pra correr atrás desse prejuízo? Papai. Aqui, eu tive uma dúvida. Tá. Aqui, Pera aí não, filho. O papai tá no telefone. Pera aí, Ricardo, só um pouquinho. Vai lá perguntar a sua mãe, vai. Vai lá perguntar a sua mãe, depois a gente conversa. Vai lá, sua mãe esclarece essa dúvida sua lá. Tá. Então, pode falar, Ricardo. Rapaz, mas a situação... Mamãe, eu tava de boa lá com o papai, aí me bateu uma dúvida boba aqui. Pode falar, filho. Eu te ajudo a esclarecer essa dúvida boba. Como que são feitas as perucas? Essa é sua dúvida? Como são feitas as perucas? Mais ou menos. É só um começo pra chegar na dúvida. Ah, entendi. Olha só, tem as perucas de cabelo sintético e tem as perucas de cabelo humano. As perucas de cabelo humano, elas são feitas assim, tem pessoas que deixam o cabelo crescer e aí corta pra vender, entendeu? Aí vai fazer peruca desse cabelo. E tem pessoas que doam os cabelos pra poder fazer perucas pra quem precisa usar as perucas.
Então tem pessoa que doa cabelo para ajudar outras pessoas? Sim, muitas pessoas doam o cabelo para poder ajudar outras pessoas. Então, eu tava pensando, essa pessoa que ganhou cabelo, ela vai fazer uma peruca para ela usar, né? Isso, exatamente. E se essa pessoa careca de peruca cometer um crime e matar alguém? Ah, e o que, que isso tem a ver? Aí a polícia vai investigar o crime, aí ela descobre um fio de cabelo. Aí o fio de cabelo encontrado tem um DNA da pessoa que doou o cabelo na cena do crime. Aí a polícia vai prender quem doou o cabelo? Caraca, meu filho, eu não sei nem te responder isso. Como que você imaginou isso, que você chegou nessa pergunta? É que eu ouvi o papai falando no telefone. Tô te falando, Ricardo. Ajudar os outros, a gente só se ferra. Então, aí que eu pensei nisso. Esse é o tipo de ajuda que a gente pode se ferrar, né? Minha nossa. Você tem que parar de ouvir conversa de adulto. Vai jogar videogame, vai. Gente do céu. Ai, ai. Ei, molecão. Que jogo você tá jogando aí? Ah, qual é, papai? Não é possível que você não sabe. O jogo tá muito alto. Não, peraí. Vira pra cá direito. Eu não consegui ver. Deixa eu ver. Aí, papai, tem um bonequinho verde, um azul, um rosa, um vermelho. Não acredito. Power Ranger? Caraca! Power Ranger o quê? Ué, Power Ranger. Power Ranger são tipo esses bonequinhos mesmo, coloridos. Um vermelho, um preto, um rosa. É, só que esse aí tá meio diferente, né? Parece que eles estão meio batatinho, meio gordinho. Tá distorcido. Ah, papai, que é Power Rangers o quê? É um jogo que o Cebolinha não curte. Que Cebolinha? Da Turma da Mônica, papai. Nem imagino. Nem sabia que Turma da Mônica tinha joguinho. O jogo que o Cebolinha não curte é a Mônica Us. Entendeu? Entendi não. A Mônica Us? O que, que isso tem a ver? Ah, desisto. O jogo que eu tô jogando, papai, é Among Us. Among Us, entendeu? Eu, hein? Nunca ouvi falar. Você tá por fora. E o que vocês fazem nesse jogo aí? Vocês lutam contra grandes vilões, aliens, chefões? Como é que funciona isso aí? Não, papai. É um jogo que você tem que achar um impostor e às vezes você nasce inocente e impostor. Aí você tá dentro de uma nave. Aí o inocente tem que achar o impostor pra expulsar fora da nave. Aí o impostor mata você, mata o inocente com uma faca, com uma arma ou comendo. Aí é assim o jogo. Tô passado. Você ouviu isso aqui, Aline? Ouviu? Ai, o jogo que o menino tá jogando é um jogo de vilões, de não sei o que, não sei o que. O impostor que mata com facada, tira o revólver. Gente, olha só que absurdo. Marco, é só um joguinho bobo, coisa de criança. Jogo bobo? Um jogo de matar um ou outro ali, facada, impostor, isso aqui. Isso tá parecendo pra mim jogo pra mais de 18 anos. Gente, a gente tá criando um monstro. Ah, papai, relaxa. É um jogo colorido. Não chega nem aos pés do jogo que você tem no seu celular. Muito pesado o seu. Liga não, meu filho. Todo mundo gosta de jogar um joguinho. Se bobear, até seu pai tem jogo no celular dele. Mas jogo? Eu nem tenho jogo no meu celular. Eu não gosto de joguinho. Eu acho esse negócio de joguinho uma perda de tempo. Não gosto. Tem sim. Tenho nada. Você já viu? Já vi o papai jogando várias vezes. Seu pai jogando jogo? Que jogo? É um tal de Tinder. Ah, lembrei. É Tinder. O quê? Tinder? Que história é essa de Tinder no seu celular, Marco Aurélio? Pega lá que eu vou revirar aquele não, celular. Não, Aline, olha só, eu não tenho não, eu desinstalei. Eu instalei só pra testar. Não, Aline, pera, não tem não. Eu não entendi nada. Só porque o papai é grande e não pode jogar o joguinho. Entendi nada.